Olha só, meus amigos e minhas amigas, que bonito ficou a fruteira. Ficou bem que nem porcelana, né? Ó. E a massa, para vocês verem, ela tem muita diferença do gesso. Esse cimento é cimento branco, não é gesso. Com gesso não dá certo fazer essa fruteira. E olha o brilho que ficou com o verniz. E o verniz que eu apliquei é verniz para artesanato. E essas flores que apliquei aqui, ó, quando eu apliquei o verniz, eu já aproveitei e colei em cima do verniz. Depois deixei secar e apliquei verniz em cima daí. Para quando for lavar não sair, né? Esses detalhes aqui, ó. Deixa nos comentários o que vocês acharam. Se você gostou dessa nova ideia de fazer fruteira, deixe seu like para ajudar o canal a crescer. Compartilhe. E se você não é inscrito no canal ainda, se inscreva. Você será muito bem-vindo. O nosso canal terá muitos vídeos como este e muitas ideias legais estarei passando para vocês. Ah, e não se esqueça, ative o sininho todas para não perder nenhum vídeo do nosso canal. Fique com Deus. Tchau, meus amigos e minhas amigas, e até o próximo vídeo.